A 256ª palavra do vocabulário básico do idioma alemão é um numeral. Trata-se aqui da palavra drei. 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 Que traduzido ao idioma português significa três. Em relação à pronúncia, o ii nós vamos pronunciar com som de ai. Então fica drei. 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 Então vamos aqui ao exemplo. Mit 3 Jahren kommt man in den Kindergarten. Mit 3 Jahren kommt man in den Kindergarten. Mit 3 Jahren kommt man in den Kindergarten. Agora eu aguardo receber abaixo nos comentários os exemplos de vocês. Com muito prazer, eu vou ler cada um deles.